Gryffindor! Come and lay with me! Hufflepuff! But it's actually... Ravenclaw! Gee, you make me come! Slytherin! Come! Snape, I think it did more damage to us. Silence! We say Voldemort, Dumbledore, Azkaban, para guardar julgamento por conspiração e revolução. Ah, imaginei que haveria esse transtorno. Você parece partir da premissa de que eu vou ficar... Como se diz mesmo? Submisso. Só posso dizer que não tenho intenção de ir para Azkaban.